Bacia Leste, Nordeste de Minas. Salve o som! Eu tô rindo porque eu sempre falo tchau, silêncio. Hoje eu vou falar tchau, junho. E o editor pediu pra falar tchau, primeiro semestre. Ela, bom dia, último dia de junho. Ah, é mesmo, é? Chegando na hora boa, na hora sagrada, pra se comunicar com você do Leste, com você do Nordeste, o nosso balanço geral. A partir de agora, Jequitinhonha e Mucuri, Vale do Aço, Vale do Rio Doce. É destaque aqui na telinha, um show de informação, notícia atualizada e entretenimento. Sim, ó! Vem, ó! Este é Nicomedes Felício. Na hora do almoço, pode chegar. Vem! É o balanço geral, aqui tem que entretenimento, aqui no BG. Vem comigo, parceria que deu certo, eu aqui, você aí, não me abandone. Sexta-feira, 30 de junho de 2023. Sabe aquele planejamento que você escreveu na virada do ano? Hã? Que você programou no primeiro semestre de 2023. Dá uma olhada aí. Se você não conseguiu fazer, pode rasgar, porque o primeiro semestre já era. Agora é o segundo semestre. Mas vai dar certo. O BG já está no ar com imagens ao vivaço da câmera da TV Leste instalada no prédio da emissora, mostrando aí o bairro Vila Bretas. Ô, diretor, ficou fácil demais a pergunta do senhor hoje? Tem nem nuvem aí? Hã? As nuvens estão se formando no segundo semestre? Qual período que elas estão? Entendi. As nuvens primeiras já formaram, já foram embora. Agora é outra turma, Lamonie. Aí, 30 graus de temperatura. Umidade relativa do ar varia entre 36% e 96%. Vem comigo que tem informação no ar. Ó, o balaio tá cheio, como sempre, né?